do cano, né, que é a cor. Fala, atiradores, bom dia! Hoje nós vamos falar sobre essa bomba aqui, ok? Eu tava fazendo um box dela aqui e a gente vai mostrar os acessórios e tava comentando um pouco sobre a bomba elétrica, né? E o sonho de muita gente, meu também, né? Vamos ver como é que funciona esse negócio aqui. A princípio, mil maravilhas, né? A gente já mostrou ela funcionando aí no início do vídeo. E a gente vai estar comentando aqui no decorrer dos vídeos aí como que ela se comporta, se ela atende, quais são os pós e os contras de uma bomba elétrica, ok? Temos aqui um manual. A gente vai dar uma olhada aqui. Vou tentar fazer um negócio rápido. A fonte, né? Que é uma fontezinha simples aí que a gente compra no Mercado Livre aí, ou em outras lojas, a própria da China mesmo, né? Pontezinha 12 volts, essa aqui por 40 amperes. A mangueira, né, de conexão aí entre a bomba elétrica e a carabina, né, já com a padrão Foster. Engate rápido, né? Esse tampãozinho aqui é bacana pra testar a bomba aí depois, né? Se tiver desconfiado aí que a bomba não tá dando pressão, vou deixar aqui pra não perder. Um rabicho de interligação 12 volts, vamos ver pra que serve. Aqui dois o-rings bem slim, né? Um pouco maior, não sei pra que serve. Depois a gente vai ver aí as duas conexões elétricas da bomba, né? Onde vai provavelmente conectar esse cabo aqui após ligar na fonte. Um adaptador, a conexão pneumática aí da saída da mangueira, né, para outras carabinas aí. Não vai ser no meu caso, né? Mas ele vem esse adaptador aí de Foster para provavelmente aqui é 8 milímetros. E ainda aqui uma bucha de Teflon ou Tecnil, como o pessoal costuma chamar aí, ou não sei se é outro tipo de material, né, o Tecnil. E vem também alguns o-rings desse verdinho aqui, que provavelmente vai no bico, na mangueira do bico de enchimento lá. São três de cada, né, cada três buchinhas e três o-rings desse. E vem aí cinco filtros desse de filtro da mangueira. Um fiozinho pra ir trocando aí. Ajuda um pouco. E aqui tá o bichão, ó. O bichinho, né? Que tem coisa bem melhor, a gente sabe, no mercado, né? Mas eu escolhi esse modelo aqui porque, pra minha necessidade, eu acredito que vai atender, ok? Vamos descobrir para que serve cada botão desse aqui. Então veio ainda aí esse rabicho para conectar no carro, né? Um acessório aí que eu achei bem legal, até porque por isso que eu não hesitei em comprar uma bomba 12 volts com um adaptador, né? Porque aí a gente que gosta de ir pro campo, né, levar isso aqui e ter a capacidade de você conectar na bateria do carro para carregar é muito bacana, muito legal. Ligou. Tô bem ansioso para ver esse treco funcionar. Eu vou dar uma pequena olhada no manual aqui, ver se a gente não tem que fazer nada antes, né? Pra não correr nenhum imprevisto aí. Vou certificar aqui qual que é o positivo, né? Nesse caso aqui, pode vir outras fontes, mas aqui nesse caso, os três primeiros terminais aqui são os positivos. Eu aconselho fazer isso aqui desligado, viu, gente? Eu vi alguns vídeos aí, o pessoal explicando como que isso aqui funciona. Não sou perito, não tenho conhecimento, familiaridade com o compressor,
Mas assim, né? Qualquer um vê que não pode ser dessa forma. Então, eles estão ensinando aí que você liga o compressor, deixa ele carregando, né? Carabina aí, no caso, outro cilindro. E quando atingir uma determinada temperatura, você liga o cooler. Não é bem isso, né, gente? É totalmente errado aí essa prática. Você sempre tá com o cooler ligado, tá? Para preservar de ele chegar na temperatura limite. Então, a gente conecta aqui a mangueira e na outra ponta vai na carabina. Fácil, fácil. E a gente vai fazer só um teste aqui inicial e vamos subir lá em cima e encher um cilindro para ver o que acontece. Então, ligamos o ventilador, né? Sempre refrigerando. Ele já liga aqui a... Deixa eu falar primeiro que bicho é barulhento. Ele já liga o termômetro, já tá medindo e controlando a temperatura. Controlando não, tá insuflando ar aí para que não chegue na temperatura limite. Vamos dar uma olhada no manual, eu vou fazer bem rápido aqui e só ressaltar os pontos mais importantes. Os pontos de ligação, uma entrada 220, a saída dos primeiros terminais aqui é positiva, as outras três é negativa. Fala aqui sobre as conexões, conexão com a bomba elétrica, não pode inverter os terminais. Fala sobre o funcionamento, que a máquina usa pistões. Esse atrito dos pistões, né, ele acaba aquecendo bastante, então a gente corrige esse aquecimento com a ventilação. Eu falo sobre os limites de pressão, os limites de temperatura. Aqui ele instrui a utilizar não mais por 30 minutos ou a 90 graus, né, ou superior a 90 graus, que chegar primeiro. Normal ela trabalhar em 60 graus e não exceder a pressão de 30 MPa, né? Que seria aí próximo aos 300 bar ou 4.500 PSI. Ok, pessoal, parece ser bem simples então o funcionamento, né? Só atender esses detalhes aí, essas atenções, para que a gente possa render o máximo possível do equipamento e não ter preocupação precoce aí, né? Preocupação vai ter, né? Isso aqui ajuda muito, é um esforço que a gente deixa de fazer manualmente, mas acaba trazendo para o equipamento todo o esforço que a gente faria manualmente. E sendo assim, tem esses pontos de atenção, esses pontos de aquecimento, né, que a gente precisa se atentar e corrigir, né, não deixar ultrapassar nunca esses limites. Bom, primeiro teste, ligamos então a ventilação. Depois a gente vai ligar aí a bomba, ver se ela tá bombeando, se tá saindo ar aqui. Depois eu vou ver se ela tá dando pressão, né? Vamos fechar o tampão. Não recomendo fazer esse teste aí, ok? Só para quem tem realmente bastante familiaridade com pneumática aí, para não acabar estragando o equipamento, né? Tem que se atentar bastante a pressão do manômetro aqui nesse caso. Ventilação e já vamos bombear aqui, vamos ver se está funcionando. Beleza, pessoal, esse aqui é o teste de funcionamento. Vamos subir lá em cima e vamos tentar encher um cilindro lá, ver o que acontece, ok? Vamos nessa.
Pessoal, vocês viram aí, encheu rapidão, né? Aí só para informar aí o pessoal como que funciona esse compressor, como que é aí as instruções básicas de funcionamento, né? E no decorrer aí eu vou dando mais feedback de como que ele funciona, se ele atende, né? Para um cilindro pequeno assim, realmente é muito rápido, eu estimo aí que deu em torno de uns 10, 15 minutos para encher, né? Vou colocar aqui quanto tempo levou. E conforme a gente vai usando aí, eu vou levantando aí os prós e os contras deste compressorzinho aqui. Tá aqui então o vídeo, forte abraço, deixa aquele like, se inscreva pra gente continuar fazendo vídeos como esse, ok? Valeu!